Prevejo no boneco esquemático do avassado. Em cada órgão 10 gramas de chumbo alojado. A tática pro legacy no lugar de cumbi, que é homicida, mas também autodestrutiva. De um lado gera mães da Sé, mães de maio. Do outro 9 PMs abatidos por mês em São Paulo. O paraíso na órbita das contadoras de reais. É o modelo quad-core das penas capitais. Quem me põe na cadeira elétrica assiste online. Exibição na sua sala de tiros em... Hoje eu queria voltar a ser criança, cê vê. Mas quando era pequeno não via a hora de crescer. Pra ter uma mina, um carro bonito.